Sinalização precária, manobras perigosas, veículos estacionados indevidamente e pedestres atravessando fora da faixa. Esse é o cenário do trânsito na cidade. O pessoal fala, não, temos que sinalizar as ruas, sinalizar as esquinas, botar quebra-mola, não precisa, entendeu? Vai da sua consciência. Cada motorista fizer a sua parte, não vai acontecer esse tanto de acidente. 55% das causas de acidentes de trânsito estão ligadas a excesso de velocidade e avanço de preferencial. Por isso, o projeto Trânsito Seguro, Direito de Todos, visa mobilizar toda a sociedade e setores ligados ao trânsito para exigir a adoção de medidas eficazes por parte dos órgãos do Sistema Nacional de Trânsito para que essas estatísticas diminuam. Nos últimos 3 anos, foram mais de 10 mil acidentes de trânsito, com quase 12 mil vítimas. Em 2013, 3.200 ocorrências foram registradas, com 62 mortes. Um custo alto para os cofres públicos. O Hospital Municipal de Imperatriz gasta, em média, aproximadamente 4 milhões de reais por ano. Esse foi o valor gasto no ano passado, em 2013, para o tratamento desses acidentados.